Aqui estamos hoje para fazer esse tutorial dessa calcinha de, do biquíni Ali, né? Que a parte de cima a gente já fez. Ele é confeccionado uh, todo em dois cabos de fio Cleia. Que ele, quando une-se os dois cabos, ele uh, fica semelhante ao Tex da Anne, que é 295. Vamos trabalhar o tempo todo com agulha número 2. E já me apresento a vocês, meu nome é Lorene Lucas, aqui do canal Lorene Lucas, aqui estão minhas redes sociais. Se vocês querem me seguir lá, ah, meu Instagram e meu face é Kawai esse tutorial dessa calcinha, ela é muito fácil de fazer. Vocês podem fazer em todos os tamanhos usando a medida que vocês tirarem aqui, ó, tá? A medida dessa largura. Aí vocês façam a correntinha e meçam na fita métrica. Primeiro vocês meçam o tamanho em vocês mesmo ou na cliente de vocês e vocês vão conseguir fazer o tamanho que vocês precisam. Aqui para minha cliente, ela pediu a parte de cima do biquíni, ela me pediu o tamanho M e a parte de baixo, a calcinha do biquíni de elásticos coloridos, ela me pediu para a gente fazer ele num tamanho P. Aí eu pedi a medida, ela me passou a medida dela nesse comprimento aqui em 15 centímetros. Para esse fio que eu estou usando, centímetros 15 cm, eu precisei de 42 elos de correntinha. Por isso eu falo para vocês: é muito fácil de vocês fazer conforme as medidas, tá? Ele é muito prático de fazer, então a gente vai fazer esse tutorial agora. Uh, ele é muito, muito fácil. Aqui está, ó. Kawai Kyoko, que é meu, meu Instagram e meu face, é fácil de vocês colocar o elástico e o que eu quero dizer para vocês é muito prático de fazer. Muito prático, tá bem? Então, buenas, vamos lá. A gente já viu a calcinha, já me apresentei a vocês e vamos trabalhar. Então, vocês vão fazer a medida para cada tamanho: M, G, uh, plus size, GG, uh, P, PP. Uh, para criança, vocês façam a medida, né? Façam a medida da parte do bumbum e depois a parte da frente. Vocês sempre vão diminuir um dedo na finalização, tá? Então, o, como a gente começou? Como eu disse para vocês, eu tinha 15 centímetros e eu tenho que fazer 42 elos de correntinhas, tá? Então, vocês meçam e já comecem com os elos de correntinhas assim. Eu não vou fazer todos porque a gente só está. Eu só estou fazendo o anunciado para vocês saber como vocês vão iniciar. E aí, faz os 42 elos de correntinha. Finalizando meus 42 elos, eu seguro aqui, sempre onde vocês finalizar a quantidade de correntinha, vocês segurem com o dedo. Que aí, não vai ter como a gente acabar nos perdendo aonde a gente vai a direcionar a nossa agulha para iniciar o ponto alto. Aí, ó, um... Dois, porque eu sempre começo em dois, tá? E venho aqui, ó, nesse que eu segurei, e já vou fazer meu ponto alto. Como eu vou finalizar essa correntinha toda em ponto alto? Quantos pontos altos eu devo ter aqui? 42, tá? Então, eu vou finalizar toda essa minha correntinha aqui com 42 pontos altos, tá? toda ela assim, ó. Cada elo de correntinha eu vou posicionar minha agulha e colocar um ponto alto, tá? Ó. Vai ficar assim. Então vamos seguir até o final da dessa correntinha, fazendo eu eu estarei aqui fazendo os meus 42 pontos altos. Como vocês vão fazer a medida que vocês querem, de repente o de vocês vai ter mais pontos altos porque os elos vão Vão serem mais ou menos, se vocês estão fazendo para uma criança. Se você tiver alguma dúvida, pode marcar nos comentários bem aí embaixo, que eu retomo e a gente, com certeza, vai sanar todas as dúvidas, ok? eu concluí a minha carreira aqui ó e eu fiquei com 42 pontos altos não quero ficar com não quero fazer essa base aqui muito larga meus amores até vou medir aqui porque depois a gente vai colocar o elástico né e eu tô tentando fazer para um, para minha cliente ela usa entre m a p Quinze centímetros aqui, ficou ótimo, ficou ótimo. Quarenta e dois pontos altos. Agora nós vamos virar a carreira, vamos ver um, dois elos, já viramos. Eu subo sempre para virar a carreira com dois elos de correntinhas, mas se vocês querem colocar três é opcional, vocês façam como vocês já têm o hábito, tá? Agora nós vamos virar a carreira. E vamos vir aqui, ó. Eu vou pegar nessa alcinha de trás aqui, tá? Igual eu fiz a parte de cima do do nosso biquíni, tá? Então, eu vou pegar aqui, Eu sempre vou procurar ali, ó, essa parte aqui, ó, tá? Então, eu procuro aqui, ó, venho, ó, passei. Deixa eu tirar o fio daqui pra vocês poderem ver aonde eu passo a agulha, ó. E aí, já faço meu ponto alto, tá bem? Eu vou fazer toda essa carreira. Essa carreira é só de ponto alto para cada ponto alto de base. Não vai ter segredo algum. Um ponto alto para cada ponto alto de base, ó. Tá? Vamos fazer? Terminamos a nossa carreira. Aqui é o lado direito, ó, do nosso trabalho. Meus amores, a partir de agora, a gente vai começar a fazer diminuições. Uh, para a nossa calcinha do biquíni fazer isso aqui, né? Fazer aquele triângulo uh, do bumbum e da frente. Uh, essa parte que eu tô fazendo aqui é do bumbum, tá? É a parte do bumbum. A gente vai diminuir onde? No início e no final, início e final, tá bem? Como nós vamos diminuir? Vamos subir. Vocês podem diminuir de duas maneiras. Vou mostrar para vocês qual é a maneira, tá? Estamos no na carreira anterior. Vamos fazer um elo somente. Vamos virar o nosso trabalho e vamos aqui, ó, ó. Não vamos subir já, né? Vamos vir aqui no próximo, ó, e fazer um ponto baixo e daqui subir com as correntinhas, tá? Então já diminuímos um. O que, que vocês fazem aqui no final? Não façam o último ponto, façam até aqui, ó, tá? E o último ponto deixe sem fazer. Automaticamente vocês vão diminuindo. O que que nós podemos fazer também? É o seguinte: aqui tem um elo já, né? Vamos ver. Finalizei. Um, dois elos, vou virar meu, meu ponto, vou fazer esse aqui, aqui, ó, tá? E vou tirar ele em um, deixar um só, depois, quando eu volto, eu lembro que eu deixei em um só e não faço esse, mas a melhor dica que eu dou para vocês é essa dica aqui de diminuir assim: fazer somente um elo, virar o trabalho. E já vir no próximo ponto, ó, e já subir. Então vamos fazer ele assim, tá? E já subimos aqui, já fizemos o nosso ponto e vamos seguir assim. A partir de agora vamos diminuir no início e no final. Então eu vou diminuir, vou ver quantas diminuições eu vou fazer e eu volto aqui para mostrar para vocês. Olha até onde eu já fiz. Então eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu fiz 17 carreiras como diminuições. As duas inicial sem diminuir e as outras, a gente fez cada uma diminuindo um ponto em cada lateral. Logo, eu já estou aqui com, vamos ver com 2, 4, 6, 8, 10, 11 pontos, tá? Essa parte aqui vai ser a parte de baixo do nosso biquíni, ou entre meio das nossas pernas. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer algumas carreiras com ela repetindo nossos pontos, tá? Aqui a gente não vai fazer diminuição, a gente vai fazer entre três a quatro carreira de repente, com a mesma quantidade de ponto, porque nós estamos fazendo o nosso entremeio das pernas. Pernas, tá? Então, eu vou fazer assim. Aqui, ó. Eu fiquei com 11 pontos. Eu não sei com quantos pontos vocês estão aí, porque vocês vão medir o biquíni de vocês em centímetros, né? Se vocês estão fazendo ele maior ou menor, estão fazendo menor, ele vai ter provavelmente menos ponto aqui. Se maior, mais pontos. Vamos ver com quantos pontos eu cheguei a minha aqui, minha carreira. 2, 4, 6, 8, dez, 11. Exatamente. Vamos deixar ele, como eu não diminui nessa nessa primeira carreira, que eu, eu diminui aqui não diminui aqui, então, eu vou ter que voltar, deixa eu ver se eu diminui, eu diminui sim. Aqui, a gente, antes de virar, a gente vai fazer os nossos um, dois, e vamos diminuir um ponto para a gente ficar com ponto par, né? Então, Aqui. Tem uma sujeirinha aqui, ó, perdão. Aqui eu vou fazer assim, porque é do lado direito, então, eu vou tirar um. Como eu quero diminuir um, eu já vou diminuir exatamente... Não, vou diminuir mais no meio, tá? Porque eu vou diminuir um ponto só. Aqui eu já vou diminuir meu ponto, eu venho até aqui, não tiro... Vou no outro, venho aqui e já tiro. Então, ele ficou um ponto. Quando eu voltar na, na próxima carreira, esses dois aqui, o que foi tirado, ó, junto, ele vai ser um ponto, ok? Vou concluir essa carreira, que eu quero ver como ficou. Porque aqui, aí, a gente já. Nessa carreira, a gente já está com duas carreiras. De mesma quantidade de pontos, eu vou fazer mais uma ou duas e retomo com vocês. Voltei aqui para mostrar para vocês, ó, como ficou. Eu fiz quatro carreiras, tá? Lembra que eu disse que ia fazer. Não sabia quantas eu ia fazer, eu acabei fazendo quatro. Uma, duas, três, quatro carreiras sem diminuições. Então, a gente já fez essa é a parte de trás, já começando, ó, a parte quatro carreira vai ficar uma, duas para a parte de trás, ó, do nosso biquíni, aqui, ó. Então, vamos virar assim, ó, como se não existisse essas duas carreiras, vamos ver. Uma, duas, eu vou virar aqui, ó, tá? Essa é a parte da calcinha, tá? Ó, parte de trás, tá bem? Então, se essa ali é a parte de trás, nós já fizemos, ela está assim, ó, né? Então, essas duas carreiras aqui já são da parte da frente. Como nós vamos proceder agora? Nós vamos ter que fazer isso aqui, ó, né? Subir com a calcinha, né? Como a gente vai proceder nessa próxima carreira e todas nós vamos vir aumentando. Então vamos fazer um, dois. Viramos a nossa nosso trabalho para o avesso. Vou laçar e no mesmo ponto aqui, ó, ou no ou no próximo ponto vocês vão escolher, tá? Vocês vão fazer um ponto a mais. Fiquei com dois, ó. Fiquei okay, com dois. Agora eu vou no meu próximo ponto e vou trabalhar normal como eu estava trabalhando. Não é? Então, quando eu chego ali no final da minha carreira, eu vou fazer o aumento. Então, nós estávamos vindo com diminuições. Fizemos quatro carreiras com os pontos uh, sem, sem diminuições quatro carreiras de repetição de pontos, né? E agora nós vamos iniciar então o aumento. Cada lado do nosso trabalho aqui, ó, vai ter aumento no início e aumento no final. Então, nesse ponto aqui, eu já posso fazer meus dois pontos, né? Meu aumento mais um que é o último aqui, ó, tá? E aí, vocês vão sempre contando, porque como nós estamos com números pares, vai ficar fácil. Ele tem que estar com 12 pontos agora. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Vou virar meu trabalho e vou fazer o nosso aumento. Um, dois elos, virei o trabalho. Lacei meu fio, vou vir no mesmo, ó. Mesmo aqui, ó. E vou fazer um ponto alto, ó. Já dei meu primeiro aumento. Lacei meu fio e vou fazer normal. Já vou contando. Três pontos. Quatro. E o meu fio amarrou aqui. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vamos ver se eu tô certa, né? A gente tava com 12, né? Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Vamos abrir aqui, que aqui tem mais um ponto, ó. Tá? 13. Vamos desmanchar esse nó. E o último ponto aqui, ó. 14. Vocês viram como é fácil? Agora nós estamos aumentando. Um, dois elos e eu vou seguir a mesma coisa, tá? Então, olha como já tá ficando a nossa calcinha aqui, ó. Ela já tá aumentando, ó. Então, a gente desceu com as diminuições e agora a gente fez isso aqui, ó. E a gente já está subindo com os nossos aumentos. Quantas carreiras eu vou fazer? As mesmas carreiras. Uma menos antes de você chegar aqui nas carreiras cheias, ó. Que essas duas últimas carreiras elas vão estar com os pontos. A gente faz duas carreiras só de repetição. Então, uma carreira menos. Quantas carreiras a gente fez aqui atrás? Foi 17. Não tenho certeza, mas foi 17. Então, na frente vai ter 16, uma carreira menos. Mas quando eu tiver nessa parte aqui pra gente começar os pontos, eu volto aqui com vocês. Voltei aqui com vocês, ó, a parte de trás da nossa calcinha e a parte da frente. Com uma carreira menos, tá? Uma carreira menos. As duas últimas carreiras, a gente só faz ponto alto sobre ponto alto. Seja a quantidade de ponto que ficar aqui, a gente vai fazer duas carreiras de ponto alto sobre ponto alto. Eu fiz duas carreiras de ponto alto sobre ponto alto, a parte de cima do seio, eu fiz para um tamanho M. Essa parte de baixo, a calcinha, a minha cliente me pediu entre um tamanho P e M, mas me referiu assim mais puxando para um tamanho P. Então, aí está. Agora, o que, que nós vamos fazer? Exatamente o que a gente fez na. Então, que nem eu falei para vocês anteriormente, a gente já fez as duas carreiras, só de, de repetir os pontos, né? Então, a parte de trás ficou com 17, a parte da frente ficou com 16 carreiras. Agora, a gente vai começar por a cor colorida, né? Passar a cor colorida. Como nós vamos começar? Nós vamos começar com 100 elos de correntinhas, tá? Então, a, a, eu já coloquei aqui na minha agulha, ó, cem elos de correntinhas. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete, oito, nove, dez, tá? Eu vou, aqui eu tenho um, eu vou fazer mais nove e volto com vocês quando a gente atingir 100 elos de correntinhas aqui. Olha só, meus amores, então... A gente já tem cem elos de correntinhas, tá? Cem elos de correntinhas. O que que nós vamos fazer? Pega a parte nossa do biquíni no lado direito. Não pode esquecer isso, tá? No lado direito. Vamos vir aqui, ó, no último ponto. Deixa eu aproximar bem para vocês verem. No último ponto, ó. Vamos abrir a bem aqui, ó, e vamos fazer, ó, um ponto baixo, tá? Ponto baixo. Vamos virar nosso trabalho e vamos descer fazendo pontos baixos, tá? Até a gente chegar na outra lateral do nosso biquíni, tá? Vamos descer assim, ó, com os nossos pontos baixos. Até a gente chegar nesta lateral aqui, ó. Quando a gente chegar nessa lateral, ó, nessa lateral, a gente volta e prosseguimos aí a sequência. Passei já todo o ponto baixo, ó, toda a lateral. Aí pegamos a nossa correntinha, ó, depois que a gente fez né, toda a lateral, pegamos a nossa correntinha, aquela que a gente começou ali, e vamos trazer ela, ó, sem virar ela, ó, sem virar. E vamos introduzir ali no último ponto, tá? E vamos já fechar ela aqui, ó. Meu ponto é bem apertado, então eu tenho um pouco de dificuldade. Ó, ficamos com a nossa correntinha já presa aqui, a primeira. Agora a gente vai fazer ponto baixo. Vocês já deixam aqui, ó, aquele fio que a gente iniciou, lembra? Deixamos aqui, ó, e a gente já vai fazendo acabamento com ele. Ponto baixo. Buenas, buenas, buenas e ponto baixo. Vamos fazer toda essa parte aqui o ponto baixo. Chegamos aqui, descemos toda essa parte aqui com ponto baixo toda, tá? Nós então chegamos aqui, ó, nessa parte aqui. Quando você chegar aqui, a gente não vai fazer a correntinha, porque a gente, nós podíamos fazer a correntinha colocar aqui, ó, né? Mas aí a gente vai fazer a correntinha, vamos prender aqui, e aí a gente tem que retomar aqui fazendo os pontos baixos nessa lateral que a gente não fez. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos continuar aqui com os pontos baixos aqui. Chegamos aqui, cortamos o nosso fio, aí voltamos aqui e fizemos somente as 100 correntinhas. Colocamos aqui. Viemos até aqui, fizemos mais 100 correntinhas, prendemos aqui e aí já cortamos o nosso fio. Vamos fazer essas, esses elos aqui de correntinha, 100 e colocar aqui, e daí já vamos vir passar o passo elástico. Agora nós vamos pegar uma, uma das cores e vamos vir aqui, ó, pegar a calcinha, ela tá assim. Vamos vir aqui na parte de trás aqui, ó. E vamos aqui fazer um ponto alto ou três elos de correntinhas, tá? E vamos fazer um ponto alto. Um elo de correntinha de separação. Deixamos um aqui, ó, sem fazer e viemos aqui ó, no próximo, ó. Gente, meu, meus pontos são apertados. Eu tô sempre brigando com isso. E um elo, aí a gente pega a correntinha, ó, e já vem no próximo e faz um ponto alto. Um elo de correntinha, deixa um sem fazer, vai no próximo, faz um ponto alto, tá? Então, vamos fazer toda ao redor da nossa correntinha aqui na parte, ó. Na calcinha toda e toda a correntinha, mesma coisa. Viemos aqui, fizemos tudo e a gente encontra aqui faz o um ponto baixíssimo e aí já cortamos esse esse nosso fio. Então, olha como está a nossa calcinha. Agora, a gente vai pôr a outra cor, tá? Então, a outra cor, a gente vai fazer exatamente essa carreira que a gente fez. Não vai, não vai mudar nada. A gente vai vir aqui vai fazer ponto alto sobre ponto alto. Ó. Só porque a gente mudou a cor, não vai mudar o trabalho em si nada. Então vamos fazer toda essa carreira assim. Depois a gente vai pegar outra cor e vamos fazer as laterais, tá? E aí eu vou adiantar um lado e depois eu venho e mostro para vocês. Mas olha como ficou. Olha essa lateral aqui que eu já fiz. Já fiz o, o passe elástico, ó, tá? Aqui tá, tem que fazer os acabamentos. E o passo elástico da cintura, tá? Então, olha o passo elástico da cintura. E aqui nessa parte aqui que eu já fiz toda a lateral da calcinha. Agora nós vamos começar a outra lateral aqui, ó, da nossa calcinha, tá? Então, vamos começar aqui. Essa lateral da calcinha, a gente. Na verdade, vocês podem começar onde vocês quiserem, tá? Mas sempre priorizando para ir, ir pelo direito do trabalho, tá? E depois eu já vou vir com a medida dos elásticos pra gente cortar para a nossa cintura e o elástico das pernas. Uh, porém, uma coisa bem importante eu conversar com vocês agora, antes de eu falar, de eu cortar e dizer a medida dos elásticos, é o seguinte: vocês vão ter que medir em vocês mesmo, porque a, medi a medida do corpo da minha cliente, que é. Praticamente exatamente o meu corpo, ele não, ele não vai ser exatamente a medida do corpo do da cliente que vocês estão fazendo, ou do corpo de vocês, né? Então, por isso que é importante vocês medir e não se deter à medida que eu vou passar, tá? Então, aqui ó, deixando um, vamos colocar nesse aqui. Aí vocês já sobem com os três elos de correntinhas, ou como eu com o um ponto alto, um elo de separação, né? E já viemos aqui ó, e conseguimos unir nesse ponto aqui, lembrando você sempre que eu tenho meu minha bronca do ponto apertado. Um elo e aí a gente vai fazer para cada ponto que a, que a gente já tem pronto aqui na parte de cima nós vamos fazer um então nessa carreira aqui que a gente vai fazer ela vai ser uma carreira básica de sequência porém uma carreira mais fácil de nós fazer porque a gente já tem a base pronta né então cada ponto nós vamos fazer um ponto quando a gente chegar nessa parte aqui a gente ó vai colocar aqui ó, e aqui deixa um um ponto sem fazer e faz no próximo. Deixa um elo de correntinha e vai pro próximo. Como aqui, ó, ó. Fiz um aqui e deixei, ó, um elo, um elo, ó, de correntinha sem fazer. Vocês estão conseguindo observar aí? Então, é super fácil. Deixa um elo sem fazer, vai no próximo. Um ponto sem fazer, no próximo faz o ponto alto, tá? Então, vamos fazer. Essa carreira assim. E aí, quando eu retornar aqui com vocês, eu já vou retornar com o elástico, provavelmente uh, deixando somente uma, um lado da peça pra gente passar junto, porque aí eu vou falar a medida do elástico com vocês, mas porém vocês vão usar a medida de vocês. Buenas, eu falei para vocês que eu ia terminar o passo elástico e ia trazer já provavelmente já ela com alguma forma passado o elástico, né? Já passei o elástico aqui na cintura, tá? As duas cores aqui e passei nesta lateral aqui, ó, para vocês ver como já tá ficando a nossa calcinha. Depois quando eu terminar, eu vou forrar ela, tá? E vou falar as medidas que eu usei para esse tamanho aqui que eu fiz de elástico. Eu quero que vocês prestem atenção, olha aqui. Essa aqui é a parte da frente, né? Aqui, aqui aparece, ó. A parte de trás que é maior, então, ela aparece aqui. Eu quero que vocês prestem atenção quanto, ela já, quanto ele já ficou bonito aqui, né? Vocês viram que automaticamente, ó, eu nem terminei de passar o elástico, ele já pegou uma forma bem bacana, né? Então, aqui está. Antes de eu. Passar as medidas do elástico, eu quero pedir para vocês, quando vocês cortar o elástico de vocês, vocês derem uma leve queimada, tá? Ah, pode ser com com o com isqueiro, como pode ser como vocês quiserem, vocês derem uma leve queimadinha para o elástico não desfiar, não desmanchar, desfiar, tá? Então, olha só, para esse tamanho que eu disse para vocês, que é um tamanho M, puxando pro P. Mais para o pé, a calcinha que é a parte de cima que ficou M na cintura, aqui ó. Na cintura eu medi o elástico, o elástico reposados sem puxar, tá? O elástico reposado, assim ó. Ah, eu medi na fita métrica 71 centímetros, tá? 71. Então eu cortei esse e esse com 71 centímetros, só reposei assim. E cortei com 71 centímetros. Essa parte aqui, ó, da perna, né? A parte da perna, essa parte aqui, da calcinha. Essa parte aqui, eu também medi e reposei assim o elástico e cortei com 53 centímetros, tá? Então. Recapitulando, essa aqui eu cortei com 71 e aqui nas pernas os dois com 70, com 53 centímetros, tá? Então vamos iniciar passando o nosso elástico igual a gente começou sempre pela parte de, de trás aqui, tá? Então vou mostrar para vocês, a gente vai passar assim, ó, um para cima, um para baixo, um para cima, um para baixo, tá? Então vamos começar aqui, ó. E aí vocês peguem. Ou eu, eu peguei. Eu sempre pego um auxiliar, né? Alguma coisa que me ajude. Aí vocês peguem aí. E vocês vão passando. E aí quando vocês terminar lá, que vocês chegarem no final, vocês façam assim, ó, tá? Os elásticos façam assim e costurem aqui, ó, tá? Costurem invisivelmente. Pode ser com uma cor do. Ó, com a linha da cor do elástico de vocês, como pode ser com uma linha ah, de cor neutra, que não apareça, tá? Eu vou costurar a minha com, daí com um tom de verde mais aproximado com o meu elástico. E daí, finalizo a peça e trago aqui para vocês verem, tá? Vê. Então, a gente coloca assim, ó, o elástico para costurar, ó, transpassa minimamente só na ponta do dedo da gente para a gente segurar, ó, assim que a gente transpassa e faz ó, o, a costura, tá? Então, eu vou prosseguir aqui passando o meu elástico, vou costurar e volto com vocês. Olha como ficou a nossa calcinha, né? A parte da calcinha do nosso biquíni. Olha o elástico, como já dá uma outra outra cara a nossa peça, né? Então aí está nosso biquíni, a nossa calcinha Ali, né? Biquíni Ali que está empoderado com o nome de Ali. Meus amores, aqui no elástico eu quero dizer para vocês, se vocês achar que tem que diminuir mais o elástico, lá na hora de vocês costurar, vocês passem mais ou cortem tire um pedaço se falta, porque tudo isso ele vai se adequar no corpo. A gente vai ter que experimentar para ver como vai ficar no corpo. Aí está então, gratidão por vocês. Peço que vocês continuem no canal e já vem peça nova. Deus abençoe a cada um de vocês.